aqui cubando as negadas pra lá e pra cá. Tem gente que vem de longe conhecer o Ceará. Agora eu vou saber se eles conhecem o nosso linguajar. O cearense é um linguajar bem esquematizado. A minha comadre é de onde? Sou de Brasília. A senhora já aprendeu o linguajar do cearense? Não. Meu compadre sabe o que é que significa arriar o barro? Aeromosa. Ah, tá. Tá se preparando para arriar o barro. Sei. Pois diga aí para mim o que é. Rapaz, não fala um negócio desse não. Né? Indo? Sim, colério. Arriar o barro. Tipo assim, se chegar pro meu compadre e disser assim, ó, Andi Tonha. Eita! Andi Tonha. Cheio do merol. Bêbado. Olha aí, vai estar começando a aprender já o linguajar. Se perguntarem como é que vai o velho boga. Tá me xingando? Deus me livre. Diz aí, que eu faço barba, cabelo e bigode. Aê, faço barba, cabelo e bigode. O que quer dizer? Não sei. Fazer tudo, né? Completo. É? Olha aí, já tá começando a entender. Não sabe? Não. E se por acaso disser pro meu compadre assim, aí dentro? Como que é? Como que é? Papagaiado vem de papagaio, né? É, né? Ô, povo papagaiado. O quê? Pode falar. Tô esperando. É meio desajeitado, assim, todo mal pronto. É assim, o caba tipo eu, assim, apapagaiado. De veras? O senhor sabe o que é o pá dizer? O que é? Tu é que sabe. O pá dizer é o pá dizer que é, mas não é. É um pá dizer. Entendeu? Todinha, rapaz. É só um bocadinho. Vê se tu te liga. Ainda é vai. Só um bocadinho, pelo menos. Ei, perturbado do ruim. Cortar boneco. Ah, só botou um bonequinho. Ainda não. Ah, mas só tranquilo. Ah, sim, tá chegando ainda. Chegando. Conhecendo o terreno. Não, bom, legal. Gostei. Gostou? Gostei. Tá certo. Agora você vai pegar o beco. Exatamente. Daqui meia hora só lanchar aqui, tô indo embora. Ah, sabe vai. Como é que é o dialeto do cearense? Eu não entendo não, só se você me ensinar. Será que o senhor tá meio apapagaiado? Tô misturado. Mas melhor que espiasse pão doce. Mais ainda? Meu compadre tá todo abaiculado. Misturado. Ai. Certo. Agora, o que é que o senhor quer fazer? Eu quero cantar a música homenagem com os agricultores, que agora vai muito chover muito nesse inverno. Essa música é pra todos os agricultores do Brasil e do mundo. Arroz e o algodão, três meses depois, tom, tom, eles começam a colher, tom, tom, e começam a dizer, tom, tom, graças a Deus por essa benção. Ah, égua! Se ajuda o povão, a baica. Os agricultores merecem respeito, os agricultores merecem respeito. Se disser assim, ó, arriego. A baica, onde? A rocha? A cunha. A cunha. Ah, tá. É? A cunha, vamos lá. E se por acaso se disserem a rocha que ela peida? Não sei. Tá me xingando? Tô perdido. É perdido porque segue um tiroteio. Daqui eu vou sair daqui direto pra Rio Barro. Vou dizer só pra senhora. Depois da canjica. Ai, Maria, coitado. Não dá certo, não. Tá mal, viu? Dá certo, não? Dá bem nem assim, não. Tu tá exagerando um pouco, né? Ah, não entendo. Não entendeu, esse não. Esse vocabulário, né? Nordestino, ainda não me adaptei. Não entendeu. Eles falam muito rápido, a gente não consegue acompanhar. Eles já é demais. Eles têm um sotaque diferente e a gente não consegue acompanhar. Mas, tipo assim, se fizer umas 4 anos pra senhora, a senhora vai entender o que eu falei agora há pouco tempo, não. Só entendeu o que eu falei? Nem nada. Então já perguntaram se o senhor tá papagaiado? Já perguntaram, mas não tô não. Então o senhor tá. E se o meu compadre chegar pro meu compadre dizer assim, ó, tchalui! Vamos? Tchalui! Tchalui se move, se movimenta.
Olha aí, olha, meu compadre está informado no assunto. Eu disser que esse compadre, rapaz, está totalmente informado, eu diria que você é um caboclo entendido. Também não. Não, entendi também. Eu também não, também não. Sabe não? Eu sou mais por fora do que a batina de padre, meu irmão. Tá por fora, né? Lá pra onde eu moro não tem essas coisas, não. Meu compadre já viu o assalto do matuto? Não. Também não sei, não. Sabe? Arriba os braços, não se bula, não faça munganga. Ah, pois senão, planta a peixeira no bucho, bota teus fatos pra fora. Urri! É. Pronto, negada, você já acabou de saber um pouquinho mais do nosso Lero White, do nosso Miguel. Agora tá na hora de pegar o beco, capar o gato da Alpira. É não, é?